Fala aí, galerinha do YouTube, beleza, pessoal? Rodrigo Pena na área e sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo. Galera, eu tô fazendo um portão aqui hoje de ferro, né? Voltando aqui as nossas origens dos portões de ferro, onde tudo começou, né? Pra quem não sabe, eu comecei trabalhando com ferro, trabalhando com fabricação de portões, coberturas e tudo mais. Depois eu fui migrando pro alumínio e pro vidro temperado. E hoje em dia o que eu mais trabalho é com alumínio com vidro temperado. Mas aí surgiu um portãozinho de ferro pra fazer aqui, para um vizinho meu, né? Um amigo aqui que tá precisando desse portão, então fiz para ele baratinho e peguei para fazer para ele esse portão aí. Então vamos lá, o que, que eu tô usando aqui? Ó? Tô usando metalão 40x40, galvanizado. Eu queria mostrar para vocês esse macete desse baguete aqui, ó. Como que eu faço para fixar a chapa, né, do portão no portão sem solda. Por que que eu gosto de fazer sem solda esse modelo de portão? O portão é aquele ali, modelo Buzzi, tá? Lambri Buzzi, chapa de ferro galvanizado. Eu já tenho um vídeo no canal mostrando o passo a passo desse portão, mas hoje eu queria mostrar para vocês esse macete aqui de como fazer ele sem solda na chapa. Por que sem solda na chapa? Porque quando você solda a chapa, você queima a galvanização, entendeu? Cada ponto de solda que você dá ali na chapa, você está queimando a galvanização daquela região ali onde você soldou. Então a tendência é aquela parte ali enferrujar mais rápido. Então quando você coloca a chapa no portão sem soldar, você aumenta o tempo de vida útil desse portão, né? Ele vai durar muito mais tempo. Então o que eu queria mostrar para vocês? Ó, tá vendo que aqui tem um baguetezinho, né? Aqui a gente chama ele de baguete. Isso aqui é um perfilzinho U. É um U de aço galvanizado também. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse aqui, ó. É um U, só que ele é de ferro galvanizado e a gente chama ele de baguete. Ele é de 3/8, tá bom? Aqui ele é conhecido como baguete de ferro. A gente solda ele aqui, ó, por dentro do quadro. Repare que dentro do quadro todinho tem ele soldado. Aí o nosso metalão 40x40 vira como se fosse um PC027. PC de portão de alumínio, né? Ele fica com aquela abinha do lado ali. Pra quê? Para quando a gente cortar aquela chapa ali na medida certinha, que ela caiba aqui dentro do quadro, ela vai entrar aqui certinho e a gente vai rebitar a chapa nesse baguete. Aí do outro lado, deixa eu ver se eu mostro para vocês aqui do outro lado, ó. Tá vendo? Do outro lado não vai aparecer o rebite, porque o rebite vai ficar escondido aqui dentro do U, dentro do baguete. Então esse é um macetezinho bem simples. Agora eu vou cortar aquela chapa ali. Eu vou cortar aquela chapa ali na medida certinha aqui, que eu já peguei a medida, agora eu vou cortar ela. Eu vou fazer o encaixe dela aqui e vou mostrar pra vocês o processo de fixação dela. Como é que eu vou fazer pra rebitar ela aqui? Tudo direitinho, beleza? Então tá aí, galera, ó, esse é o resultado. Eu não limpei ele ainda, tá? Vou limpar o portão ainda, então ele tá meio sujo aí. Olha ali, ó, tudo rebitadinho, ó. Cada uma cavidade daquela ali onde o gomo se encontra tá rebitado. E no cantinho também aqui, ó. Aqui nos cantinhos, se você reparar, tá tudo rebitadinho também, ó. Vários rebites aí no canto. Ali em cima, ó, rebitado, e nas laterais, beleza? Então é isso aí, pessoal. O serviço está praticamente terminado, né? Depois vou dar só mais um grauzinho aí na limpeza, vou colocar os gomos e colocar a fechadura. Agora, quais são as vantagens, Rodrigo, de fazer o portão dessa maneira, rebitando e não soldando a chapa? A vantagem é que você ganha mais praticidade, né? Mais agilidade no seu serviço. E também você aumenta o tempo de vida útil do portão, porque ele recebeu pouca solda aqui. A solda foi só no quadro, no metalão 40x40. Na chapa não recebeu nenhum pingo de solda, então a vida útil dessa chapa foi prolongada, né? Vai durar muito mais tempo. Entenderam? Então é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham entendido também o propósito do vídeo, né? Como você fazer esse modelo de portão aí. Eu tenho outros vídeos aí no canal mostrando também um pouco desse serviço aí de portão galvanizado.
acessem aí nosso canal, dê uma olhada aí. E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo, compartilhe nossos vídeos com seus amigos, ativa o sininho em todas para você não perder nenhum vídeo e deixa aquele like aí também, beleza? Então é isso aí, galera. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!